Tá no chat do YouTube não, mas não tá aparecendo meu ovo, velho. Mas não tá. Não tá aparecendo nada aqui pra mim não, velho. Deixa eu reabrir aqui, calma aí. Porque você tá lendo respondendo, né? O problema é que não tava aparecendo nada pra mim. Vamos ver se vai aparecer agora. É, ainda não tem nada aqui não. Fala sério. Eu vou mandar print aqui pra se. Pra tu falar que eu não tô mentindo. Aqui, vou mandar até um teste agora. Teste. Aí, ó. Vou mandar aqui pra ti. Olha aí, como é que tá o meu chat aí, querido. Olha aí como é que tá o chat. Na Twitch tá entre aspas normal, né? Mas no YouTube também tá. Ué? Mas que porra é essa? Né? Velho, não. Alto lá. Que porra é essa, cara? O teste não tá aparecendo nada. Não, calma aí, agora eu vou ter que olhar no meu canal do YouTube, velho. Calma aí, seu canal aqui. Vejamos. Deixa eu olhar aqui a transmissão. Agora eu tô vendo o chat, olha só. Tá com muito drop frame, viu? Eu tava sabendo. Quem foi o clone que fudeu a contagem mesmo? Qual é, cara? Eu não sei que ele tava 140 minutos. 414! Cara, que merda é essa? Obrigado aí, Abadeu, pelo heads up, velho. Eita, aí, Abadeu, como é que vocês estão, velho? Velho, que ridículo. Mas que, mano, que bagulho ridículo, cara. Agora apareceu o seu. Ah, então. Que porra foi essa, cara? Porra, agora eu me senti meio mal, velho. Se fuder, cara. Toma no cu. Mas como é que você tá, Badão? Tudo suave? Bom, agora. YouTube sendo YouTube, né? Porra, velho. Eu tava com o chat aberto, eu mandei um teste, você viu, velho. Que merda é essa, cara? Bayonetta. Tem só select ali dentro, né? Agora que eu parei pra pensar nisso. Sobrevivendo? Justo. É, tanto faz, eu acho que deu a mesma. Bom, eu tô com 20 mil ainda. Como você está? Um pouco puto agora. Um pouco puto. Ah. E arranjando motivação pra continuar fazendo essa porra funcionar. Ai, ai. O bom é que mostra ali quanto espera direito, quanto dinheiro eu tenho. Agora eu tô pensando se eu reseto a stream, se eu fecho e abro, né? Porque vai ter aquele iniciozinho ali zoado, né? Enfim, velho, eu acho que eu vou continuar mesmo, qualquer coisa eu vejo depois. Vamos lá.
Eu vi que tu apareceu hoje, né? Tô no Tudo Pra Viver, então, né, velho? Mas que bom que tu apareceu lá na Cal hoje, velho? Eu só não apareci porque eu tive visita hoje. Vamos lá. You again? And here I thought I'd seen the last of you. Fortitudo aqui. I'm sure you'll be more than hospitable to me this time around. I'm sorry. I forgot to mention one of the reasons I hunt your kind. You're much too ugly not to put out of your misery. Mock off, Featherface. Opa, calma aí. Vou ver se um pouco vazio esses dias estão osso. O trampo tá puxado? Eu fiquei mostrando, pensei que ia continuar. Mas não continuou. Não, não sei de mostrar pra nada, meu. Fala, né? É, calma, tem que mudar isso aí, hein, querido. Cadê? Cadê?
Atenção. Toma, magia. Me avisem se estiver travando alguma coisa assim, tá? Tem que usar porque eu sou vítima. Pedir desculpa não, véio. Acontece. Mas não precisa voltar a ser invisível não, querido. Pode ficar tranquilo. Obrigado por aparecer em inglês. Eu espero que ele fosse parecer essa lata madruga não. Opa, campeão, que pena. Toma. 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 Um pouquinho só pra ter uma atitude séria, hein? Ah, beleza. Thank you.
come to you. Eita, eu vou ter que usar mais um item. Espera. Eu apertei essa merda, cara, não é possível. Atravessou o bicho, mano. Filha da puta. Trocar em ponto. The Lost Holy Grounds. Take care of my babies, will you? Some people may have a thing for the 45s, but to me, these are the real works of art.
vou acabar esquecendo esse golpe aqui, mas tudo bem. Quanto que é isso? 30 do cacete. Começar, né? Por que não? Essa não é principal, é isso. Where the hell am I? I'd better have got frequent flyer miles for that flight. Isso aqui. Porra, dois. É morte, certo? Isso aí. Platinum. Mas me entendo from battles. Entendi.
Interessante. Ué, não tem um time nessa mesma, não? Obrigado. Nossa, cara. Se fuder, cara. E é claro que o maluco não vai me dar vida, né? Eu que daria, inclusive. Ainda. Obrigado, né? Queria só um pouquinho de vida mesmo. Obrigado. Um pouco mais. My lipstick. Without lipstick, but lipstick without a girl. Most curious, isn't it, Cheshire? What's also most curious is how a child like you has kept afloat in this town. The name is Luca! And don't you think it's a little strange to be worried about my well-being? Sure, the Festival of Resurrection has peaked security. The thing only happens once every 500 years, can you blame them? Besides, when you look as good as I do, security isn't a problem. But a killer like you, on the other hand, I'm sure you've found a way. That little girl. I've seen her somewhere. My dear, sweet child. She is the key to your future. To save yourself. Hey, don't go freaking out on me. We both know you came here for something. But what you don't know is the closer you get, the harder it's gonna be for you to get away from me and what you've done. You'll have to fess up to it all. I can't wait for you to get your hands on whatever it is you're after. Let me guess, you want a cut. Well, if you're still alive by then, perhaps you can appeal to my generosity. Still alive? You may be standing right in front of me, but you're definitely not living in reality. Which is a shame. Because the truth is always going to be the truth. All I see when I look at you, the real you, is the truth. The truth is, you killed my father. I don't care who believes me. They can't reject the truth. The truth will set me free from your black stain on my life. The truth will allow me to expose you to the world. Then, I'll have won.
and I'll do it without stooping to your level. Because I'm not a heartless witch like you. Whoa, whoa, whoa! What are you gonna do? Kill me in plain sight? Go ahead. It would only prove everything I've said about you. Well, that and sadden the hearts of a number of young ladies. Claire, and Trish, and Sylvia, and Amy. Oh, you don't want to piss her off, let me tell you. Hell hath no fury. Filha da puta, porque tá dropando a internet, cara. Eu só vou fazer mais esse capítulo e deixar pra outro dia, velho. E se eu terminar esse capítulo, no caso, né? Nossa, eu devia ter parado. Ai, que merda. Na verdade, eu acho que depois desse acontecendo aqui, dessa batalha aqui, eu vou terminar. Eu vou só... Isso se alguém estiver me escutando ainda. Se tiver alguém aí. Bom, agora parou. Beleza. Miserável. Por que tá travando? Agora é internet. Por que está vermelho? Puta, para, caralho, para, velho. Meu irmão, que merda que tá acontecendo com a internet, cara. Vou ter que terminar a stream por motivos de internet. Quero agradecer Terra e Abadeu. Por estarem presentes. Eu vou terminar a stream mais cedo porque a internet está um lixo. Por algum caralho de motivo. Mas enfim. Deixa eu dar continue. Eu não preciso dar continue, não.